Olá, tudo bem, meu amigo? Eu fiz uma pesquisa de preço sobre esse item para tentar encontrar o preço mais baratinho aqui do Brasil, né? Tô deixando um link de referência para você aqui na descrição. Se você quiser, você pode acessar, confere a ficha técnica dele, tá? Confere todos os detalhes, todas as informações. E se você garantir o seu, depois volta aqui no canal e conta para mim o que você tá achando sobre ele, como ele tá sendo para você, como você tá conseguindo utilizar todas as funções desse modelo. Se você também tiver algum tipo de dúvida, me deixa aqui nos comentários. E eu queria pedir pra galera que acessa aqui o canal, que já possui esse item, para que comentasse aqui embaixo também tudo que tá achando sobre ele, a experiência que tá tendo. Isso vai ser muito bacana e a gente como comunidade vai conseguir se ajudar demais, beleza? Então acessem o primeiro link da descrição, confiram a ficha técnica, confiram todos os detalhes, todas as informações. Se vocês tiverem dúvidas sobre alguma coisa, me pergunta aqui no canal. A galera com certeza também vai ajudar muito respondendo aqui. Isso vai ser fantástico, pessoal. Esse é um link de referência, foi o preço mais baratinho que eu consegui encontrar para esse modelo e eu acho que pode ser muito bacana você conferir, principalmente para você ter um pouquinho de conhecimento também das ofertas que existem atualmente, não é verdade? Então, se você gostou desse vídeo, aproveita para deixar o seu like. Eu queria convidar você também para se inscrever aqui no canal, é muito importante que você esteja inscrito. Ative o sininho para você poder receber notificação sempre que sair vídeo novo e também compartilhe esse vídeo aqui nas suas redes sociais, manda para um amigo, para uma amiga, compartilha no grupo do WhatsApp da sua família, do seu trabalho, dos seus amigos. Quem sabe você não ganha de presente um modelo desse de alguém que gosta muito de você, não é verdade? Sempre que você compartilha um vídeo aqui do canal também, você ajuda o canal a crescer e eu agradeço demais toda a participação de vocês. Vocês têm fidelizado muito, ajudado muito o canal, pessoal. Vocês são realmente incríveis. Cada comentário, cada like, cada inscrição vale muito pra mim. Eu fico extremamente feliz de ter todos vocês aqui e a gente tá se ajudando como comunidade, beleza? Então é isso, acessa o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica, olha todos os detalhes e se você garantir o seu, lembra de voltar aqui no canal e compartilhar essa experiência com a gente. Muito obrigado e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!